Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um painel aqui do BTG Talks. Sou Daniel Marinelli, especialista em fundos imobiliários. E hoje né, vamos falar sobre as oportunidades eh, dos fundos imobiliários para 2023. E para nos ajudar nessa missão, está aqui com o Fernando Cristiano, sócio do BTG Pactual eh, e Portfólio Manager de diferentes veículos aqui da casa. Cristana, obrigado pela presença. Tudo bem, Daniel. Obrigado, obrigado a você maravilha e para a gente antes né, de conversar sobre as oportunidades, Cristiano, eu queria é, conversar um pouquinho com você sobre é, o cenário né, de fundos imobiliários como um todo. É, a gente teve várias repercussões ao longo de 2023, né, no começo aqui de 2023, é, os preços mudaram bastante, né? então para in iniciar nessa, essa conversa, né? Qual que é a sua leitura do cenário aqui de fundo imobiliário e aí preço, uh, eventualmente também em termos operacionais dos fundos, né? uh, E aí já engatando uma, uma segunda pergunta: o que esperar até o final desse ano? Perfeito. Eu acho que vou responder você até com uma leitura um pouco mais macro, porque acho que a a interpretação de como que a indústria está se comportando acho que vai ser muito decorrente dessa dessa visão geral. Então, vou começar aqui com uma leitura um pouco mais é, voltada para o ambiente que a gente está situado. Esse ambiente vai ter uma transformação que já está acontecendo. E, na sequência, vou pensar um pouco pelo viés de crédito, porque, de novo, também os fundos com viés de crédito representam mais de 50%, hoje na ordem de 50% de fixo. Pelo viés macro, o que a gente tem hoje? É o terceiro ano consecutivo que a gente não vai conseguir fazer a inflação convergir para dentro de teto de meta. Boa notícia, ano que vem, o que tudo indica vai, já vai convergir. Então, a gente está falando aí de, de um cenário onde deve ter 4,1% de inflação projetada para 2024, onde o teto é 4,5%. Né? É, nesse contexto, a gente está enxergando uma agenda muito enfim, positiva, muito construtiva pelo viés fiscal, que aí se assemelha, lembrando aqui, Fundo Mobiliário 2017, 2018, quando o Temer entrou com uma agenda construtiva né, de reformas, uma série de reformas. A gente tem agora, começando aqui com a reforma focada na questão do arcabouço fiscal, que vai trazer uma ancoragem importante. De novo, para o nosso mercado, isso é muito importante para você ter perspectivas, expectativas alinhadas, né? uma, uma visão de longo prazo, conseguir investir com calma. Ou seja, o cenário fiscal não está negligenciado. Ele tem hoje um arcabouço que está sendo controlado. Então. É, isso avançando já traz para a gente um pouco mais de tranquilidade e previsibilidade, principalmente pensando em fechamento de juros de longo prazo, que obviamente vai ter um impacto na nossa indústria. É, falando já de juros, a gente está ainda por um momento onde juros está bem elevado, com expectativa de fechar a qualquer momento, já a partir do segundo semestre, é isso que é, que é quase o consenso né, de gestores, de economistas aí do mercado. É, naturalmente vai ter um grande impacto para nossa indústria que ela é diretamente ligada com o comportamento de juros. É, além disso, a gente está vendo aqui é, que é muito interessante. Inflação, é, desculpa, emprego permanece forte, apesar de um, do um momento de uma política monetária que permanece restritiva, né? diferente de outros momentos onde a gente tinha e é esperado né, um choque em empregos, uma vez que você por muito tempo segura uma política monetária dessa maneira, você começa a ter corte de custos, corte de emprego, corte de investimentos, etc. E a gente está vendo ainda níveis recorde de Taxa de desemprego baixas, né? na ordem de 8, 8,5, dependendo de ajuste sazonalidade. E uma expectativa positiva para a PIB. Né? Enfim, de novo, agora com uma novidade positiva aqui pelo viés agro, já estamos olhando para o final do ano muito próximo de 2% eventualmente. Então, é uma primeira fotografia simples, mas com viés positivo. Né? E naturalmente isso vai ter uma perspectiva positiva para fundos mobiliários também. O que o, Acho que o principal ponto, talvez, aqui de atenção. É que a gente ainda está com um momento de auto endividamento de famílias. Né? Então, o que, que isso representa na prática? Juros elevados, isso acaba co comprometendo uma parte importante da renda das famílias, não só de famílias, mas de todos né? os entes né? desse mercado. E acaba postergando tomada de decisão, né? fica com muito mais receio com relação ao próprio emprego, renda no médio prazo. Né? É, e isso acaba. Enfim, postergando algumas tomadas de decisão e, eventualmente, até disponibilidade de caixa para fazer novos investimentos no curto prazo, de novo, pensando na indústria de fundos. Então, essa aqui é uma leitura rápida, macro. Vou complementar aqui pensando um pouco de crédito. Eu, uh, eu, e tem uma, uma questão: já, já vou fazer a ponte aqui com fundos e mercado de capitais. A gente está passando, nesse momento, por aquilo que eu acredito que é uma transformação muito saudável do mapa de concessão de crédito imobiliário no Brasil. É é aquilo que alguns chamam de varejização do crédito. E se a gente for olhar há 15 anos atrás, em 2008, a poupança representava 80% do fundo imobiliário. O FGTS historicamente sempre foi de 20 a 25%. Hoje, né, 15 anos depois, a poupança já representa 40% desse estoque de financiamento imobiliário. Estou falando disso, financiamento seja para produção, seja para para adquirente, porque a poupança abriu espaço para o mercado de capitais que vem crescendo bastante. Essa é a beleza do mercado é, soberano que a gente fala, né? Ou seja, ele se ele criando valor nas ineficiências do próprio mercado, né? Então, é, não dependendo só da poupança, o mercado de capitais vem suprindo esse, esse esse buraco, né? Ou seja, hoje o mercado de capitais já representa 35% do estoque, né? De financiamento imobiliário a poupança 40 e os 20-25 sempre do FGTS. E aí vem um pouco a essência do que é a poupança por trás disso. Né? Você tem um funding barato do banco, subsidiado, né? enfim, a TR mais 6,17, anualizado, o banco toma 6 e pouquinho e empresta limitado a TR mais 12. Né? Então essa é um pouco a limitação dessa estrutura da poupança. Ele tem que pegar 65% deste estoque e destinar para o imobiliário, onde 80% é SFH. Na prática, mais de 50% do que ele tem tem que destinar para SFH. Bom, a poupança hoje, se pegar todo o estoque dela, ela representa 740, 750 bi de real. O que eu falei, isso aqui eu não estou, não estou colocando na conta a poupança rural, é só a SBPE. Ao longo do último ano, para cá em um ano, foi mais de 110 bi de reais de resgate líquido da poupança. Isso tem um impacto direto saque. de saque líquido entre... É, investimentos e resgates no líquido, mais de 110 bi, dos quais quase 60 bi foi só esse ano. E aí a graça é que, ao longo dos últimos 5, 10 anos, o mercado de capitais vem surfando muito bem, como eu falei, esse, é, este cenário. E o que, que acontece? Você tem também no mercado de capitais veículos que têm é, estímulos fiscais, porque o setor é, imobiliário. Onde são os fundos imobiliários, vivem um dos principais vetores, ele não é nenhuma questão cultural, mas é uma questão social, estrutural, não só no Brasil, mas no mundo, que ele precisa de incentivos, porque você está falando da residência das pessoas, né? você está falando do item mais básico da, de moradia, mas também de emprego. É um dos principais, se não o principal vetor de crescimento do nosso PIB, altamente atrelado com o desempenho da economia. É, então, voltando aqui. Se você for pegar o mercado de capitais, o que cresceu ao longo desses últimos anos para atingir esse patamar, vou pegar só o ano passado como uma referência. Ligue, cresceu 90% o estoque para a ordem de é, 90 bi de reais hoje. LCI cresceu no passado 70% para a ordem de 240 bi. CRI cresceu quase 50%, o estoque hoje na ordem de 150 bi. E essa turma composta, unida, representam aí seguramente 30%, 40% de todo esse funding Imobiliário. Então, acho que essa é a graça que, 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 que faz essa, essa, essa composição. E aí é, é o que eu queria chamar a atenção agora aqui é um dos principais vetores para essa transformação, e é uma coisa que é, talvez nem todos estão prestando atenção, mas é um trabalho é, de, de, de qual é o agente que está. À frente de todo esse trabalho de capacitação no mercado financeiro, que são os intermediadores, que são quem? Os agentes autônomos, os assessores de investimento. Essa é uma classe que ganhou muito espaço e cresceu de uma forma muito saudável ao longo dos últimos 5, 10 anos. E eles têm um papel fundamental nesse trabalho de varejização, porque a poupança, ainda mais agora, né? se você pegar agora é, os últimos é, um ano. Em que CDI está lá em cima, a poupança virou grande saco de pancada de todo mundo. Não faz sentido você deixar seu dinheiro rendendo até R mais seis. Por isso que você vê esse grande resgate na poupança. Então é muito fácil para um assessor, para um, um, um investidor um pouco mais antenado, mais sofisticado fazer essa mudança, né, Sair da poupança. Então a poupança vem perdendo esse espaço por um trabalho de sofisticação, de capacitação financeira, migrando para outras classes de ativos. Então essa transformação eu acho muito saudável. E, naturalmente, nesse grande contexto, o fundo imobiliário vem surfando uma belíssima de uma onda, uma oportunidade muito grande de investimento, seja principalmente pelo viés CRI, que aconteceu ao longo dos últimos três anos, principalmente, seja o viés tijolo, que agora deve ser a bola da vez, uma vez com juros começando a fechar. E é muito legal isso que você falou, né, questão porque. É... O fundo imobiliário, ele é efetivamente o veículo que tem puxado novas emissões de CRI, né, de, de outros produtos de renda que estava mencionando aqui. Então, é, é, o investidor na ponta final que investe em fundo imobiliário está diretamente ligado a esse. Esse tipo de de Com certeza. O veículo o fundo imobiliário é o grande vetor, né, onde você concentra, enfim, os canais de investimento. E aí é muito legal também o outro agente também que ganhou muito espaço que é o gestor de fundo imobiliário. Porque se você voltar essa indústria há 10 anos, na prática o gestor era o administrador. A, foi 2008, 2010, com a 472, que essa indústria começou a ganhar o papel da gestão ativa. E aí você teve uma evolução nesse mercado, que você tem o gestor incumbido de traduzir isso em valor numa gestão de um fundo pulverizado, multiativos. E a graça. E qual, que é, é... E qual que é a graça, né Isso que eu ia perguntar. Qual, qual que é a diferença? que que o gestor, na ponta final, por exemplo, de um fundo de CRI, né? qual que é o papel dele e por que ele é importante? A pulverização da carteira, da né? estruturação de, de papéis, pensando numa, numa numa relação de longo prazo com o investidor. Você, na pessoa física, está num portfólio monoativo, por aí não é portfólio, você está no fundo monoativo, você está incorrendo num risco e na concentração daquele ativo exclusivo. Você tem um gestor fazendo um trabalho para você, por mais que eventualmente você tenha um acréscimo de custo na estrutura, se espera que o alfa que ele cria, ou seja, a criação de valor que ele faz no ativismo dessa carteira, Vai ser muito maior do que o custo dele deve ser, né? Isso aqui é a premissa básica. Seja no cri, no ativismo de compra e venda de acordo com ciclos de mercado de juros e tendência de IPCA versus CDI, seja no tijolo, principalmente. Então, a minha provocação e provocação de muitos gestores no mercado é não basta ter um portfólio pulverizado, mas tem que ter um portfólio sempre provocado compra mais vende mais vende ativo são ativos bons na sua média mas acho que é importante vender oxigenar comprar traduzir aquela inflação passar porque a venda de um ativo dentro do de um fundo imobiliário ela é isenta de tributação no ambiente fundo imobiliário e desce para o cotista isento também então é a beleza que o negócio se retroalimenta né é não perfeito e aí é, bom pelo que eu entendi então tem um cenário positivo para frente, né, Cristiano, olhando para os próximos meses. É, mas e as oportunidades, né? É, acho que quando a gente olha um pouquinho aqui por setor, né? Você tocou um pouquinho em papel, tijolo, dentro de tijolo. Tem um setor que você gosta mais, né? Quais? Aonde estão as grandes oportunidades de fundo imobiliário olhando para frente? Até te complementando aqui, quando você fala que a visão é otimista, eu acho que é um cenário que mostra suas nuances mais positivas do que negativas, uhum. mas ainda com muita cautela, tá? Então, assim, oportunidades claramente têm diversas oportunidades, seja pelo viés do ativo real, seja pelo viés do, do fundo imobiliário, é, seja pela análise fundamentalista do real estate, seja pelo viés técnico, né? Que aí os analistas gostam de analisar. Acho que por todos os âmbitos a gente consegue ver muita oportunidade. Primeira provocação que eu faço, a gente lembra daquela frase famosa do Barão de Rothschild, na né? hora de comprar é quando tem sangue nas ruas. Então essas horas quando temos liquidez é uma beleza. A gente, a gente senta muito com investidores, do mercado, agentes do mercado e sempre fala: pô, o mercado está difícil, né? Pô, o mercado tá difícil, né? Assim, sabe? É, eventualmente isso pode ser muito bom. É onde tem as oportunidades para quem tem liquidez, para quem está programado para investir. Então eu vou, vou tentar pensar nessas oportunidades, eu vou entrar em fundos imobiliários, vou começar com o mercado real uhum. e aí vamos aprofundar pelo viés fundo imobiliário. Mas pensando em mercado real, por que, que essas oportunidades? Aí a gente entra um pouco nela, mas por que que elas estão acontecendo? De novo, juros elevados por muito tempo, é, é aquela analogia com quem mergulha a pinéia, né? Você segura a respiração, cada um tem uma limitação do seu pulmão. Tem gente que segura 30 segundos, um minuto, dois, três, cinco minutos, né? Eventualmente até aqueles que eles conseguem segurar até mais. Fazendo analogia aqui no nosso mercado, para as empresas, né, você segurar um, um ambiente onde a política monetária é restritiva por muito tempo, é, você começa a faltar a oxigenação. Né? Então, assim, tem empresas, tem setores que conseguem segurar por mais tempo, tem algumas que por menos tempo. Então, quanto mais tempo você segura esse mercado altamente restritivo, restritivo quero dizer um altíssimo custo né, de estrutura, de funding, né, de carrego, né, de, de endividamento. Você compromete um pouco a empresa no curto prazo, mas você compromete estruturalmente no longo prazo. Então, voltando aqui para o real estate, onde estão as oportunidades? Muita companhia que historicamente é o que a gente chama de asset heavy, né? ou seja, carrega seus ativos e tem um portfólio de ativos reais por estrutura, por essência chega nesse momento e fala, opa, eu preciso começar a fazer cortes. Né? Eventualmente, muitas cadeias, inclusive varejistas, que trabalham com margens um pouco mais espremidas, precisa fazer corte. Então, eu vou começar a vender portfólio. Então a gente viu alguns bids competitivos recentes acontecendo, uhum. do Grupo Pão de Açúcar, do Carrefour, é, portfólio de mais de bid real, um bi, um bi um e meio, é assim, muito interessantes. A gente acompanha isso de perto, acabaram de acontecer. E tem outros vários, esses dois são públicos, teve outros vários que estão inclusive acontecendo, que a gente vem acompanhando. De novo, porque é o momento que eles precisam desmobilizar, eventualmente não gostariam, estão dispostos a fazer um contrato atípico, longo, que pô, é uma beleza, e é uma beleza para o cotista ter a oportunidade de, opa, eu quero estar posicionado nesse grupo, naquele outro grupo, com, com um contrato de médio e longo prazo, com bons ativos, etc. Então, pensando pelo viés das empresas, esse tipo de oportunidade acontece e a gente vem ativo né, buscando isso. Então, um, um exemplo claro disso, a gente fez agora recentemente uma parceria com a LogCP, que foi um ganha-ganha clássico nesse né, caso porque é uma companhia de ponta que trabalha super bem tem ativos de primeira em praças muito bem defendidas com inquilinos de primeira é, e acho que o pulo do gato aqui foi que é uma companhia que precisa reciclar seus ativos né? e ao longo da pandemia acelerou os investimentos na onda do e-commerce que cresceu bastante de novo né com a pandemia sendo o um fator catalisador né, acelerador desse processo só que o mercado não acompanhou o ritmo de compra de ativos, o mercado deu uma, uma segurada e isso acabou ferindo um dos princípios principais ali da companhia, que é o reinvestimento, é a reciclagem do ativo para desenvolver novos ativos na renda. Então, ao acelerar lá, ela acabou aumentando o seu nível de endividamento para um nível que não era o ideal para a companhia, e a gente trouxe uma solução muito saudável para ela e para os investidores. A gente falou: "Vamos fazer o seguinte, vamos criar um veículo com o que você tem de melhor, e vamos trazer para esse veículo antioxigênio, o seu capital você continua fazendo o que você faz de melhor, desenvolvendo praças, e a gente traz para o mercado comum para as pessoas físicas um produto de primeira qualidade, triplo ótima localização, os melhores inquilinos e foi um ganha ganha. ganha, -ganha. Então isso aqui é um pouco oportunidade pelo viés real estate, com é. um pouco de gancho para fundo imobiliário. Mas vamos já direto para a tua pergunta. Se a gente não tivesse em outro cenário, né? se a gente tivesse em completamente é, um cenário diferente do que a gente tem hoje, provavelmente o dia não teria acontecido. Né? Provavelmente não teria acontecido. É, e acho que principalmente com esses ativos, com é. esse preço, sabe com essa forma de amarra, sabe com, leasing, com, com Sellers Finance, uhum. que foi a beleza do deal. Né? Então, e de novo foi muito bom para a companhia, como foi para a gente, Exato. ganha, ganha. É, e aí a gente começa a olhar para o fundo imobiliário, e aí eu vou entrar já nos setores, mas de novo como macro. Bom, você pensar como uma tese de investidor? Você vai pensar como o seu é a sua taxa de retorno. E a TIR são duas variáveis principais: o seu custo de entrada, o seu preço, e o seu, a sua, o seu tempo em que você espera, eventualmente, uma apreciação de capital, dependendo do setor que você entra, né? Tijolo. Bom, então quando você pensa em investir em fundo imobiliário, você está entrando, dependendo do setor, com um grande de um desconto. Né? Então vai depender aqui do preço que você está entrando. Então vamos fazer uma análise de quanto descontado está. De novo paralelo com o mercado real. Setembro de 2021 há um ano e meio teve uma transação simbólica aqui na Faria Lima. De novo eu falo Faria Lima porque o setor corporativo em essência 95, 90% é em São Paulo e foi muito concentrado nessa região. Que foi uma aquisição aqui de andares aqui do prédio do banco, né, aqui Do Pátio Malzone, prédio do, do, do BTG, né, Do Google é, e foi adquirida aqui na ordem de 37 mil reais o metro. Setembro de 21. Outubro de 21 teve uma transação da Brookfield, comprando do portfólio da antiga CCP, hoje sim, também vários ativos da Faria Lima, a R$ 36,37 mil reais o metro. Os dois trazidos a valor presente, hoje, o valor do presente, dá ordem de R$ 41 mil. Há um ano, próximo de maio do ano passado, a gente também teve uma transação simbólica aqui, o Infinity, atrás do banco, que a turma da Luimac, Lúcio com Maxude compraram da GTS o prédio. Infinity a R$ 39 mil reais o metro, que na moeda de hoje, 40, 41 mil. Ou seja, o preço teórico no ativo AAA em São Paulo, próximo, aqui está em Bibi, Fale Lima, etc., está na ordem de R$ 40,41 mil. Quanto estão os fundos corporativos análogos? E está R$ 25 mil reais o metro, R$ 25 R$ 28 mil reais o metro. Tem uma simetria muito grande. E por quê? Eu atendi aqui a primeira variável, o custo. O custo de fato para os fundos está barato. Mas a segunda variável, que é o tempo que você espera essa apreciação, que eu acho que é, a, é onde está pegando. Acho que hoje a insegurança do investidor falar, eu vou entrar numa cota que está me pagando 8% de yield, é, se for cinco anos, que é esse horizonte para conseguir capturar essa apreciação, puxa, eu vou ficar aqui no meu fundinho de CRI, vou continuar no meu CDB, porque você tem uma estabilidade. Agora, se você me falar que em 1, um, 2 anos você tem essa apreciação de capital, opa. Talvez faça Mudo sentido. Né? Muda o jogo. Então, se assim, você fala um setor corporativo que está negociando com 20% e 25% de desconto a book, ou seja, uma apreciação potencial de 33%, em quantos anos você captura esses 33%? dois anos, dá 16% ao ano só de captura. Mais uns oito de yield, está falando uma tira de 24%. Se for em três anos que você vai fazer essa convergência, dá 11% ao ano, mais oito. Dá uns 18%, 19%. Ou seja... Uma tir teórica de um fundo corporativo, eu estou falando aqui uma média, tá? Enfim, mas teoricamente está muito próximo de 20% né? de um fundo corporativo se carregar uns 2, 3 anos. Pô, parece que faz muito sentido. Né? Se você olhar para os outros setores, shopping e logística, está uma coisa um pouquinho abaixo disso, mas também os dois estão negociando com um pouco de desconto. O setor de, de shopping está negociando mais próximo de, vai quase 8% de desconto, você deve ter esse número um pouco mais preciso, o que significa uma apreciação para patrimônio na ordem de uns 10%. Então, você está falando que, bom, se forem dois anos, 5% ao ano, se forem três anos, aqui 3% ao ano, mais o carrego, é uma tira de 13%, 15% para o setor de shopping. Logístico também está negociando com cerca de 5%, 6% de desconto, dá uns 8% de apreciação. Também vai dar uma tira muito próxima de 15%, que o yield de logística está um pouco acima, acho que está na ordem de uns 10%. Então, tá bom, shopping e logística tá próxima de 15%, corporativo está na ordem de 20%. Então, olha, parece que faz sentido, pensando em custo e preço. Isso é análise fundamentalista real estate. Vamos sair um pouco do real estate e olhar para a análise técnica. Tem um monte de trader de gráfico que gosta de fazer isso. Eu, já, eu tenho que começar pelo real estate, que é onde é a nossa praça aqui, né? Pela análise técnica, isso começa a ficar bem interessante. Técnica de análise gráfica. Fluxo. É assim, análise... Dividend yield. Pega o Dividend yield dos fundos. Obviamente, você tem que olhar para uma série de variáveis, mas vamos pegar como média. Hoje, a indústria está negociando okay, uns 10,5% por 11% de Dividend Yield. NTNB fechando. Né? NTNB, hoje, se você tirar uma fotografia, deve estar muito próximo de 4 a 4,5% de spread over NTNB 10 anos. É mais ou menos nessa ordem de grandeza. Isso chama muita atenção, porque historicamente essa indústria negocia com um prêmio de 2%, 1,8%, 2% a taxa livre de risco. Não é demais falar que ao longo dos últimos dois, três anos, comparado com hoje, estamos negociando quase um desvio e meio padrão acima do que se negociava. Bom, saindo muito do, do tecnicismo, olhando um pouco mais, o que, que eu quero dizer com isso? Em teoria, essa indústria tem que voltar ao seu prêmio histórico, histórico. de risco que o setor imobiliário é isso, 2%, porque você tem o tijolo real, não tem muitas outras variáveis, eventualmente assumindo é, que já, hoje já tem alguma liquidez para pessoa física, então só essa convergência já deveria representar uma apreciação do capital, a menos que o mercado está precificando o que vai cair yield, ou que NTLB vai subir. E o de, assim, aqui senão a gente vai ficar duas horas falando aqui, mas vou pegar os três principais setores, corporativo, logística e shopping, de forma alguma, a gente não vê aumento de vacância, estou falando de imóveis AAA, bem localizados, bem geridos, aumento de vacância, é, perda de valor em leasing spread, isso a gente não vê para esses três setores definitivamente, então não tem, não tem, não estamos esperando queda de renda. Tá bom, então já que não tem queda de renda, será que vai ter aumento de juros? Não, não é, não é a não é. de ninguém, então de fato tem alguma simetria que acontecendo. Então, assunto um, deve convergir para o prêmio de 2%. Agora, juros vai fechar. Juros fechando, o dividend yield deveria acompanhar. Se a renda ficar estável, as cotas devem apreciar. Então, pensando pelo viés técnico, também tem dois fundamentos claros que a gente acredita na apreciação. E eu só fecho um pouco essa leitura voltando para a questão de oportunidade, lembrando que valor patrimonial é piso. E o fundo imobiliário tem que ser negociado com ágio a que já falei isso para você várias vezes, Assim, e, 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 e para mim é muito clara essa leitura, porque a cota imobiliária, a cota do fundo, ela tem valores extraordinários ao laudo de avaliação, porque o fundo de tijolo, você tem, não sei se é um laudo de avaliação, e a cota ela tem que ter benefício fiscal, ela tem a cotização, a liquidez, o gestor, a gestão é ativa, a pulverização de vários ativos, então você cria valor frente ao laudo de avaliação, que só tira uma foto do tijolo lá, então ao concorrer se cria muito valor e aí eu só fecho essa mensagem lembrando que o laudo de avaliação de hoje e o laudo de avaliação daqui a três anos provavelmente daqui a três anos vai valer mais esse laudo de avaliação né porque juros vai ser mais baixos é fluxo de caixa descontado lá na frente vai trazer provavelmente um valor melhor assumindo tudo mais constante enfim então tem uma série de várias oportunidades de, tanto na, que que questão, trazem... na questão fundamentalista que você falou que é muito importante na de fluxo né? é e realmente eu acho que olhando para frente a gente tem boas oportunidades mas Cristiana eu queria entender um pouquinho se tem alguma pegadinha no caminho né quais são os riscos eventualmente que o investidor ele tem que se ater na hora de investir né porque são boas oportunidades mas às vezes você tem que olhar com mais carinho aqui o risco também uhum. é, é, vamos lá acho que riscos principais eu vou falar mais de de, de riscos mais controláveis é né? porque tem riscos que infelizmente a gente está sujeito, por Sim. exemplo, em segurança jurídica e não está muito no nosso controle. Isso é uma questão estrutural, tá? vale para fundo imobiliário, vale para qualquer outro produto, qualquer outro setor. É, eu acho que assim muito mais para quem detém cota de fundo, independente se é um fundo de tijolo, se é fundo de crédito, etc. Eu acho que é na, na ponta de você estar credor. Né? O fundo imobiliário, enfim, o detentor de ativo ou de uma dívida, ele é credor, ou seja, do fluxo pelo viés do equity, eu sou é, proprietário de um, na última instância sou proprietário do ativo, tenho contrato de locação, então eu conto com estes fluxos. Eventualmente eu vendi um ativo, eu conto com, a, com o fluxo dessa venda, ou eventualmente na ponta de uma dívida, eu, sim, sou credor né, da, da própria dívida. Então, assim, separando as duas histórias, é, começando pelo via Equity, vamos fazer um, um seguinte cenário: um investidor que quer se posicionar, ele vai lá e compra uma ação. Né, de um grupo varejista, que muito bem defendido, com um grande play de e-commerce, que está muito forte nos últimos anos, então está bem posicionado. É, vou comprar um fundo imobiliário para diversificar meu portfólio, com 10 ativos espalhados pelo Brasil, enfim, varejo. Né? E vou comprar um fundo de logística com dezenas de ativos também espalhados pelo Brasil, então estou bem posicionado, estou tranquilo. E aí você descobre que a exposição dele é americanas. A primeira exposição na ação, a ação das americanas, eventualmente teve um incidente que Acabou acarretando numa perda de valor importante aí do, do portfólio dele, enfim. O segundo fundo que ele tinha com 10 ativos é o Max Retail, que é o fundo que hoje tem a maior exposição em lojas americanas, no grupo, que dos 10 ativos, seis ativos são as lojas americanas, né, espalhadas pelo Brasil. Nesse caso, o que, que foi a perda que ele teve? O primeiro ele praticamente perdeu o patrimônio dele. O segundo, no caso de Max Retail, ele vai ter uma perda. Lembrando aqui, esse fundo, 50% da sua receita é atrelada aos imóveis, só que até onde eu acompanhei, cerca de 30% da receita não foi sendo capturada, já teve um impacto em receita, mas você tem seu patrimônio, você tem suas lojas bem posicionadas em praças, em boas... O um lastro, boas, né? O lastro dessa operação, você está muito bem garantido que no limite, enfim, você troca o inquilino, seu imóvel está lá, Pode ter uma perda patrimonial? Sim, e deve ter. Provavelmente vai ter, porque tem uma questão de replicar, de colocar dinheiro, fazer algum tipo de transformação, um TI, etc. Então, ele vai ter sim uma perda, mas ela é um pouco mais... E esse é o fundo com maior exposição americanas no mercado. E o terceiro caso, ele tem um fundo de logística pulverizado, no caso, vamos pegar a GGRC, que tem uma exposição de um ativo, cuja uh, a receita de locação, 15%, 18% representa americanas, que continua pagando até onde a, a companhia continua pagando, ou seja, bem posicionado, etc. Então, aqui, talvez marginalmente tenha algum impacto pontual. Então, assim, pelo viés equity, o seu receio é você perder essa sua receita. Acredito que, inclusive, em um cenário de extremo estresse, pode ter impacto pontual em renda, eventualmente na sua cota no curto prazo, mas pensando em patrimônio médio e longo prazo, isso talvez se equalize. Que é diferente do mercado de equities, como foi o exemplo que eu passei mas eu também lembro aqui que você eventualmente tem vendas de ativos, né? Como a gente teve recentemente uma venda que aconteceu há pouco tempo, teve um fato relevante do Crédito Suíço que não de deixou de receber uma parcela de importante aí que, que, enfim, estava sendo esperada pelos cotistas pela gestão e isso também, eventualmente também pode ser uma das expectativas que a gente tem nesse mercado de um pouco mais de estresse de crédito. Falando já pelo viés de dívida, é, não me restringo aqui só a CRI, mas a própria alavancagem e aí você pode pensar de, certa, de várias formas a, a, a compromissada para mim não é uma coisa que me preocupa né tá a compromissada é aquela famosa entre o veneno e o remédio né? se você exagerar em compromissada demais a sua carteira principalmente uma, uma viagem de CRI, eu acho que isso aí é, é preocupante porque você pode eventualmente ter um evento que vai te forçar a ter que vender um monte de papel da carteira para você fazer fa frente a a quitação dessa compromissada. Mas um, um pouquinho eu acho que é até mais do que o remédio. Eu acho que é quase aquele fitoterápico, aquele complemento alimentar. Eu acho que tem que ter. Eu acho que é muito saudável poder colocar 3, 4, 5% do seu portfólio em que você pega um recurso pagando CDI mais 05, 06%, que você aloca esse recurso a CDI mais 3, 4, 5, por que não? Gera valor. Gera muito valor. Eu acho que é perda, é, eu acho que é, é, não seria prudente não fazer. Tem que fazer, 3, 4, 5%, acho que é recomendável, inclusive, fazer. Então, essa aqui é para a cabeça. Agora, naturalmente, pelo viés de CRI, e aí você vai ter uma questão de setores, é, é, o que mais me preocupa é, é a questão da insegurança jurídica. Entendeu? Porque a gente teve uma discussão recente envolvendo um dos setores, multipropriedade, etc., que é a né E acho que o setor Raild, ele floresceu muito ao longo dos últimos 4, 5 anos, com o Financial Deepening, né, você teve juros lá embaixo, várias assets surgindo, vários produtos CRIs, novos fundos surgindo. E naquela concorrência por produtos que entregavam mais yield, mais yield, mais yield, eventualmente, vamos lá. Né, e talvez não tenham sido bem dimensionadas e até eventualmente bem estruturadas as operações para poder adequar aqueles riscos que estavam sendo assumidos. Mas o que mais me preocupa nesse caso específico foi essa questão de eventualmente... Uma decisão judicial de primeira instância, né, de uma forma comprometer patrimônio separado de, de securitizadora, evitar é, os, o rito ordinário de execução de garantias para você fazer frente ao seu credor principal, que é o Crisista, né, a companhia estava próxima a entrar em recuperação judicial, porque isso é um dos pilares de toda a estrutura de crédito, de CRI. Né? Se eventualmente isso fosse adiante dessa forma. É, Aí seria um problema. Isso seria um problema. Ainda bem que a gente tem uma estrutura jurídica muito robusta a nível nacional que pode compelir isso, pode, pode impedir é, isso de ir adiante. Né? E a gente confia nisso, senão você não tem mais segurança jurídica nenhuma para fazer uma operação dar crédito, porque a última instância o que quer? É? Você quer estar respaldado que se amanhã a companhia entrar em RJ, você tem a sua garantia, e não o contrário. Então, acho que essa aqui é a minha principal preocupação, mas, enfim, acho que tá bem endereçado essa 100%. pergunta, eu acho que olhar um pouquinho tanto nos dois viés, né, tanto de equity por parte, né, do proprietário daqueles imóveis é, e da dívida como você tinha mencionado, né, e a gente está chegando aqui também no nosso no fim do nosso é, papo, Cristiano, e eu acho que para empacotar tudo que a gente mencionou aqui, né, então uma perspectiva mais positiva com o futuro, né o um nível de cautela ainda é, é né, olhando com mais cautela aqui o nível de risco é, de uma forma geral do mercado é, mas com boas oportunidades na mesa né, olhando os riscos que você tinha mencionado e aí somando esses três pontos né, como, né, você teria assim, é a cabeça do gestor agora, a sua carteira de fundo imobiliário, né, Pensando numa alocação, né, Como seria o seu portfólio de fundo imobiliário? Pessoal aqui entendeu um pouquinho, né, a cabeça do gestor nesse momento agora de fundo, né, do mercado como um todo. Vamos lá, vamos supor que eu tenho um cheque em branco e estou com um volume que entrou agora, Isso. Falo, opa, vamos lá, começar agora do zero, não tenho uma carteira agora constituída. Sabe que eu acho que eu teria na ordem de 30 a 35%, começaria com fundos de CRI. Eu começo de propósito pelo fundo de CRI, que eu sei que está todo mundo pensando, eu vou sair do fundo de CRI e começar a ir para o tijolo. Porque eu nem falei muito dele, o fundo de CRI ele vai permanecer, pelo menos deveria, obviamente que você tem, hoje eles estão pagando próximo de 12%, 13%, é, e por mais que a gente já tenha uma expectativa de CDI começar a fechar, a inflação permanece ainda elevada, como eu falei, ainda no curto prazo, curto, médio prazo, a inflação ainda está elevada. Esse ano já deve fechar acima de 5%, 5,5%. Né, ano que vem ainda vai ser 4%. Ou seja, para carteiras, algumas específicas, é, bem estruturadas, com cupons elevados, o fundo de CRI protegido é aquela vaca leiteira. Ele vai te pagar o um reloginho, vai lá te dar a blindagem, a, a, seja a blindagem a inflação, seja a previsibilidade do CDI. Ah, mas CDI vai fechar, eventualmente você faz um mix. Então, assim, eu gosto do, da classe fundo de CRI como previsibilidade, como pinga-pinga mensal, isso aqui vai estar, é um reloginho, acreditando que o gestor vai estar sempre de uma forma eficiente saindo de posições que estão começando a perder valor, eventualmente realizando lucro, né, aqueles CRIs que estão começando a apreciar agora com essa. Né, com o Gira a carteira, de juros, né? girar carteira. Então, eu colocaria de 30% a 35% em fundo de CRI como a vaca leiteira, né, o pinga-pinga. Acho que o, o setor tijolos representariam aqui, acho que na ordem de quase 40% dessa brincadeira, vai de 35% a 40% em fundos de tijolo. E aí eu faria um mix, né, enfim... É fundo a fundo, a indústria é muito vasta, você conhece bem isso, mas eu, eu tentaria é, posicionar nos três principais setores: corporativo, shopping, logística. Para aquele que não está familiarizado, não acompanha, não tem muita paciência, então faz um terço, um terço, um terço. Né? 33%? Bota 11 em cada um, entendeu? Enfim, alguma coisa nessa ordem: 39%? Bota 3 em cada um. Então, é, de novo, pelas contas que eu já te passei logística e shopping, vai trazer um retorno muito próximo, uns 13, 15. Como o CRI vai estar muito próximo disso também, é, os fundos de, de, de corporativo vai ser até um pouco mais. mais difícil você vai estar pulverizando seu portfólio. Depende do caso, você tem mais apreciação ou menos. Vai trazer uma tira mais próxima de uns 20. Então, eu, eu tentaria focar um pouquinho tijolo é, corporativo, shoppings e logístico. Quanto que dá a soma aqui, 70%, 75%? Deixaria mais uns 10% para fundos de fundos. Pô, mas por que tão pouco? Porque acho que eles já voltaram bem. Voltaram. Vai voltar mais. Obviamente que tem mais captura aqui, mas acho que a principal, é, o retorno já aconteceu. Né? Eu já falava, se você me perguntasse isso há seis meses, eu ia falar uns 30% em fundos de fundos, 20, 20 e poucos. Eu acho que uns 10 a 15 em fundos de fundos, aqueles com duplo desconto, com boa gestão, etc., eu deixaria um dos 10% de caixa, né? de caixa voltado para a fundo mobiliário. Estou assumindo que você tem um cheque para fundo mobiliário. Eu deixaria cerca de uns 10% aí de caixa para oportunidade, sempre é bom ter. Isso né? é muito importante, né, Cristiano? Porque o que eu, eu, pelo menos, mais ouço é. Bom, vou fazer essa virada, vou sair 100% do papel e ir para 100% do tijolo. É né? o contrário do que você tinha mencionado. Ter uma carteira pulverizada, né, diversificada, no caso, é, e sempre pensando na alocação, 35% em papel. Né? E aí, essa outras, é, outras porcentagens aí, um pouquinho em caixa também, que isso é importante, porque as oportunidades tem agora, né? é, mas elas vão continuar tendo, acontecendo. Com certeza. Né? Então, se você não tem um pouquinho de caixa aqui para poder fazer essa, essa alocação no futuro, você vai perder essa oportunidade. É fora a disciplina mensal de você pegar boa parte dos dividendos, se possível, e reinvestir né? o famoso juros sobre juros, né? É, melhor ainda? Melhor ainda. E, e aí é muito uma questão de disciplina. O ideal é você ter um ou dois dias da semana, no final de semana, que você dedica uma, duas horas para rebalancear sua carteira, reinvestir. Sabe? Então, acho que é muito importante é, se policiar com o reinvestimento, porque é aí que eu acho que você faz mesmo a criação de valor no seu portfólio. Bom, Cristiano, obrigado aqui pela presença. Sempre um prazer bater um papo com você sobre o fundo imobiliário. Obrigado você, Daniel. Sucesso no evento. E obrigado você, pessoal, obrigado. também por ter nos acompanhado. Fique agora com o próximo painel. Um abraço!